Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Bad Wars e estamos aqui com o Papai Noel. É isso aí, cara, olha isso aqui. E olha eu aqui. Galera, então é isso aí, vamos mais um episódio de Bad Wars com lag. Já vamos falar que eu tô com lag, porque os caras falam, pô, você é ruim e tal. Então, eu sou ruim, mas tô lagado, velho. Então eu vou jogar num time onde tem mais gente pra me carregar. Então eu vou jogar aqui. Lembrando que eu tô no servidor do Hypixel. Se você não sabe entrar no Hypixel, vídeo não. É link, não. É o que vai aparecer no canto superior direito aí, é no cardzinho, né? Aí você clica aí que você vai entender como é que instala esse trem aqui. Eu vou quebrar sua cama. E, bom, já chegou com a nuvem bugando aqui, né? Bugando o sistema. Ó, mano, vem o cara aqui sem skin. Vem vários sem skin, velho. Esses caras que estão sem skin aqui, ó. Certeza que tá jogando um Piratex, viu, velho? Certeza. Ou é o time dos Alex? Putz, estamos terminando. Ih, tem um Alex com o Papai Noel ali, hein? Tem um Alex com... Ih, começou. Bora. Ih, aqui tá dando... Ixi. É tela nova, hein? Eu vou ficar aqui porque eu tô com medo. Deixa eu comprar já uns negocinhos aqui. Cara, eu demoro muito pra comprar as coisas, velho. O cara já fez a defesa ali, hein, velho? Ó, deixa eu botar esse trem aqui, porque, caraca, eu já não sei o que eu tô fazendo mais, velho. O cara já fez a ponte. Deixa eu pegar pelo menos alguma coisinha aqui, velho. Aqui, ó. Ó, depois pegar isso aqui, ó. Ó, e não tenho. Agora eu tenho. Pera aí, falta só mais um ouro, gente. Por aí. Opa, consegui. Beleza. Tô pronto. Vamos, time. Ó, os caras lá. Ih, tomei dano. Ó, outro caindo. Ó, meu time caindo também. Ó, outro caindo ali. Ai, meu Deus. Sobrevivi. Morri. Mas matei, ó. Caí matando esse cara aqui, velho. Ai, velho. Como que o cara me jogou longe? Mas vocês viram que eu tô lagado, né, velho? Ah, eu perdi minhas coisas, mano. Porra, velho. Não gosto de perder minhas coisas assim, não, velho. Cadê uma parada aqui, ó? Eita porra. Queixou? Vou pegar mais coisa aqui, gente. Como é que os caras têm tanta coisa e eu não tenho tanta coisa assim, velho? Os caras compram uns negócios que eu não entendo, velho. Cadê? Ele pegou um bagulho de dinamite aqui, velho. Então, vamos lá, vai. O cara fez uma ponte aqui, não sei pra quê, velho. Eu vou nessa ponte aqui, não tô nem aí. Nem sei pra que serve. Vai. Meu Deus. Aí, ó, tá vendo? Vocês estão vendo que eu tô lagado, né, velho? Peguei esse trem aqui, não sei pra que serve. Tô treinando, hein? Ah, o cara fez aqui, velho. Deixa eu pegar mais item aqui, velho. Opa, agora eu tô bolado, hein? Peguei minha coisinha aqui. Três esmeraldas. Isso aqui eu tenho diamond, velho. Nem sei pra que eu peguei esses bagulho aqui, velho. Como que eu quero? Como é que o cara destruiu com um foguinho só, velho? Sai daqui. Morri, velho. Desgraça, velho. Só tá eu aqui no lobby, velho. Porra, não gostei, mano. Vamos lá tentar de novo, velho. Entendi, velho. Só com foguinho o cara fez o bagulho lá, velho. Entendi, não, mano. Só com foguinho o cara destrói a cama, velho. Por isso que eu falo, eu vou fazer defesa, velho. Porque os caras não sabem fazer defesa. Eu sou bom de defender. Eu não consigo fazer, na verdade. Ó, já vou pegar aqui, ó. Eu já vou defender isso aqui, entendeu? Só vou fazer o básico, ó. Fazer isso aqui. Beleza, fez isso aqui. Agora eu pego esse aqui. Ele espera, né? Não tem mais o que fazer. Pô, o cara... É sério, mano? Pô, é sério que o cara destruiu todo o meu bagulho, mano? Vou fazer a ponte toda errada aqui. Laguei. Lag é foda, velho. Ha! Matei, ó. Ó, tá lá, ó. Grildor matou o bagulho, hein? Meu Deus. Ui. Ih, fudeu. Eu nem sei onde fui parar. Ai, meu Deus do céu. O cara tá vindo aqui. Ah, não, velho. Eu tô lagado, cara. Porra, não dá, velho. Vocês viram? O cara mirou pro outro lado e me acertou. Porque ele tá me vendo lá. Porque eu tô lagado, mano. Gente, olha os caras aqui, velho. Qual é, velho? Ô, a galera moscando, mano. Olha lá como eu tô lagado, ó. Tá vendo? Não acerto o cara, ó. Solado, acerto sim, pô. Mesmo lagado, matei. Deixa eu voltar aqui. Ah, velho, os caras muito mosca, velho. Olha lá. Tá fazendo o que agora, ô imbecil? Não sei porque eu jogo isso aqui ainda, velho. Só meu estresse, essa desgraça desse jogo, velho. Vocês não falam pra eu jogar, sei lá. Vai jogar, sei lá, velho. Nem tudo me estressa aqui, velho. Vou ficar fazendo ponte aqui que eu sou um imbecil, ó. Olha lá. É, meu Deus. Quase que eu vou sozinho aqui, velho. Ih, fiquei com medo. Deixa eu voltar. Ah, não matou. Pera aí, tem que comprar mais uma. Ô, mas você tá comendo todos os bagulho, velho. Deixa eu pegar também. Ih, maluco. Nossa. Ó, o maluco achou que tinha cama. Já perdeu a cama faz tempo, cara. Tá maluco, velho. Solado, hein? Solado.
Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Socorro. Mas eu matei 4, hein? Mas eu matei 4, hein? Ó. A última, hein? A última. Tô ficando bom, mas tô ficando nervoso. Que desgraça, velho. O que me impede aqui de jogar é o lag, entendeu? Eu tô lagado. Você tá entendendo que eu tô lagado, velho? Cadê, velho? Ó, lá. Você viu o lag? Tô só esperando o 7 de ouro, hein? Peguei 7 de ouro, ó. Vou pegar a espadinha de ferro aqui, entendeu? Ó, pimba. E aí eu pego isso aqui, ó. Pimba. Entendeu? Aí eu pego isso aqui, ó. Pimba. Acabou. Aí eu volto mais agora. Tem um melão aqui, lá que se lasque. Faz uma ponte ali, ó. Ó, ui. Fiquei com medo. Como é que os caras fazem bagulho tão rápido assim, velho? Vou pegar mais ferro aqui, que eu vou pegar aquelas bombas explosivas, tá ligado? Dá, vai. 30, isso, beleza. Consegui 30. Aí vem a utilidade aqui. Isso aqui é ouro, né, velho? Ó. E é 40, mano. Peguei 40, velho. É muito, velho. Ih. Caraca. O que eu fiz? Sou muito burro. Fiquei com medo. Comi demais. Eu tô, pera aí, velho. Calma aí, cara. Deixa eu ver aqui. Desgraça, velho. Morri, mano. Foi boa. Os caras jogaram bem, velho. Eu que fui imbecil total ali, velho. Meu Deus, eu... Ah, quem destruiu nossa cama? Catapimbas, hein, meu?